just trying to live it up, shaking it like they can't get enough. Remember, only God can judge us. Forget the haters, cause somebody loves ya. Memories made till the night's through, surrounded by the ones who love you. We all so turned up here, getting turned up, yeah. So la da di da di, we like to party, just you and me, doing whatever we want. This is our house, this is our rules. And we can't stop, and we won't stop. Can't you see it's we who own the night? Can't you see it's we who about that light? And we can't stop, and we won't stop. We run things, things don't run. We don't take nothing from nobody. Yeah, yeah. It's our party, we can do what we want to. It's our house, we can love what we want to. It's our song, we can sing if we want to. It's my mouth, I can say what I want to. Vamos dar uma voltinha com a gente, conhecendo Floripa, né, amor? O centro de Floripa, gente. Pra quem não conhece aí, é pra cá. Deixa eu só mostrar esse bichinho aqui, ó. Cadê? Dá pra ver? Olha que legal, gente. Aí lá no canto. É um homem de lata, né? De ferro, sei lá o que que é. E a Laurinha está dormindo. Nós vamos dar uma volta. Olha aqui. Olha ela. Hoje o Reginaldo não foi trabalhar, gente, então a gente tirou o dia pra dar uma volta para estar mostrando pra vocês como que é o centro aqui de Floripa. Pra vocês conhecerem, entendeu? Como que é bonito, né, amor? Gostoso de passear em família. Tem umas bastante lojinhas assim, de artesanato e é bem gostoso, pessoal. Os artesanatos, pensa nos artesanatos, a gente vai mostrar pra vocês. Os artesanatos bonitos pra caramba. Então, gente, agora a gente parou o carro aqui na rodoviária, no estacionamento que tem na rodoviária. E nós estamos atravessando a ponte por Laurinha cima. Tá pesada, gente. Meu Deus, 7 quilos. Aí você vai andando, vai aumentando. Vai aumentando, entendeu? Aí a gente tá atravessando uma ponte que tem aqui por cima das rodovias, ó. Pra chegar até o centro do outro lado. Pessoal, a gente só veio aqui nesse centro uma vez com um amigo nosso, em 2015, gente. Então, eu tô meio perdida, o Reginaldo disse que sabe onde é. Mais ou menos, né? É, mas eu não lembro direito, gente. Só sei que aqui tem muita gente, é muito movimentado. Lá em São Paulo, porque é muita gente, tem as lojinhas, aí tem barraquinha também assim aqui na calçada, parece bastante um calçadão, sabe? E aqui é barato as coisas também, eu achei bem barato, né, mano? As coisas, bem conta, né? E tem bastante coisa legal. A gente tá caçando uma lojinha de artesanato, que não é muito artesanato, é tipo decoração pra casa, sabe? Que a gente vai mostrar pra vocês e também que a gente quer comprar umas coisas que nós vamos comprar ainda esse mês, gente. Gente, nós tá perdida aqui nesse centro. Nós já é 2 horas da tarde, a gente não achou a loja que a gente queria. Mas a gente vai achar pra mostrar pra vocês. Nós vamos mostrar pra vocês a loja que a gente quer. E eu perguntei pra uma moça que trabalha aqui no calçadão e ela já informou pra gente. Nós vamos ver se é nessa rua aqui mesmo. A Laurinha acordou? A Laurinha acordou, gente. Vamos lá. Ela acordou. Ela acordou, faz tempo que ela tá dormindo. E agora nós vamos descer essa rua aqui pra ver se é aqui mesmo, né? Vamos ver. Pessoal, nada ainda.
Nós entramos aqui agora num centro comercial. É tipo um shopping, né? Tem dois andares. Ah, é bem bonito aqui. Vamos ver se aqui tem alguma coisa legal. Tem bastante lojinha de roupa. É igual um shopping. Mini shopping. É, um mini shopping. Um bom shopping. Vamos ver o que, que tem aqui pra gente ver. Olha que lindo isso aqui, gente. Você tava chorando, filha. Ela queria colo, gente. Fala, mãe, eu queria colinho. Eu tô beijando, eu queria cabelinho. Então, eu não sei o nome da loja, mas eu sei que é uma loja de artesanatos em MDF, de alguns móveis em MDF, só não sei onde fica, gente. É muito grande aqui, muito grande. Estamos aqui fora de novo. Não, só é, não sabemos para onde ir. Estamos perdidos. Perdidos em Floripa. Perdidos no centro de Florianópolis. Pessoal, olha que árvore mais linda. A gente vai mostrar a imagem pra vocês. Red cups and sweaty bodies everywhere. Hands in the air like we don't care. Cause we came to have so much fun now. Got somebody here might be the one now. If you're not ready to go home, can I get a hell no? Cause we're gonna go all night till we see the sunlight, alright. So la-da-dee-da-dee, we like to party. Dancing you and me, doing whatever we want. And this is our house, and this is our rules, and we can't. Gente, achamos a loja, graças a Deus. Olha só, gente, que lindo. As coisas, vamos lá dentro, vem. Entra. Olha que lindo, gente. O quarto da Laurinha. Imagina isso aqui pintadinho. Olha só as casinhas. Olha essa penteadeira. Gente, muito linda. Vamos entrar. Oi, boa tarde. Gente, olha essas casinhas de boneca pra Laurinha. Que lindo, gente. Aqui tem muita coisa linda pra decoração de casa, né, amor? Tem bastante. Olha só as caixinhas pra esmalte. Olha. Gente, é tudo barato, né, amor? É, isso custa R$53. R$53, R$55, ó. Pra esmalte. Aí você tem que pintar, né? A gente compra e pinta em casa, né? Aí você decora do jeito que você quer. Tem coisa pra festa, né? Pra... Ó, R$22, ó, é trabalhada. Tudo. Olha as plaquinhas, gente, que lindo. Aberto, fechado, banheiro, bem lindo. Olha os pintadinhos, como fica lindo, os brancos. Lindo, né, gente? Eu adoro essas caixinhas, gente. Pessoal, vale muito a pena vocês vindo pra Floripa. Vocês dão uma passadinha aqui. A gente não sabe o nome dessa rua, assim, mas é só vocês perguntar, entendeu? A loja de artesanato de... IMDF. IMDF. Aí vocês... É muito barato, pessoal. Não é caro e é muito bom aqui. Olha as caixinhas, gente, pra colocar maquiagem. Olha, gente. Tô apaixonada. A gente vai comprar um... A gente vai comprar um monte de coisa pra decoração da casa. Sabe aquelas letras pra decoração, gente? Olha aqui. Tem letra maior, tem letra menor. Tá vendo?
Eu sou apaixonada por essas coisas. Olha só, a gente tinha uma torre dessa em São Paulo. Quem lembra? Quem já viu nos vídeos? Mas aí ela quebrou. Amor, mais legal é as casinhas de boneca pra Laurinha quando ela tiver. Então, essa daqui, ó. Eu mostrei as casinhas de boneca. Olha, gente, o castelo. Olha a branquinha, que linda. Ai, a Laurinha vai amar. Olha esses detalhezinhos aqui também pra decoração. São lindos, gente. Olha só esse móvel aqui, gente. Tipo um gaveteirinho, olha. Imagina isso aqui pintadinho, que lindo, né? Vamos dar uma olhada nesses aqui agora. Tem uns que já tem um vidro, ó. Olha só, gente, que legal. Ó. Olha as casinhas de passarinho. Olha só, tem tábua de cortar carne. Gente, tem muita coisa legal aqui. Ovos, suco, condimentos, temperos. Olha esses quadrinhos para quarto de bebê. Olha só, gente, que coisa mais fofa. Olha esse de bailarina. Gente, eu vou comprar um monte dessas coisas pro quarto da Laurinha. O Reginaldo vai pintar e vai deixar tudo lindo. Olha essas cadeirinhas. Ah, eu vou comprar uma dessa pra Laurinha. Olha o banquinho. Que lindo. Muito lindo, gente. Muito lindo. Olha esse abajur aqui, ó. Que lindo. Tem esse aqui, tem o ursinho, ó. Gente, esse aqui são os kits de higiene de bebê, tá vendo? Olha os lá de cima. A lâmpada. É. Olha só aquele quadro com o espelho lá em cima. Mostra aqui. Lindo, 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 gente. Pessoal, não é caro, R$24. É, depois é só pintar, entendeu? Eu quero a penteadeira dessa. 549 a penteadeira. Olha só que legal. Só colocar o vidro aqui. Tem as gavetas. Tem o banquinho. Nossa, eu queria muito ver essas coisas. Olha só essas casinhas. Muito lindo. Nossa, essa aqui é linda. É caramba. Lindo. Pô, tem umas cadeirinhas. Olha esse acabamento aqui, ó. Que bonito, hein? Gente, é muito bem feito, olha, nossa, muito bem desenhado. É a penteadeira, tá mostrando, a penteadeira é linda, ó. Penteadeira camarim. Cadê meu bebê conforto? Eu deixei até o bebê conforto aqui dentro na loja. Vambora? Tchau, hein? Tchau, obrigada, viu? Pessoal, eu tô até cansado, porque... carregar a Laurinha, meu Deus, ela tem 7 quilos, né? Parecia que ela tava com uns 20 quilos, cara. Eu não tava conseguindo nem falar, nem e nada. E outra coisa, pessoal, a gente foi um pouquinho burro, sabe? Porque por a gente não conhecer aqui, a gente andou pra chegar na loja, né, de MDF, pra mostrar pra vocês tudo lá, como que é bonito, né? Cada coisa dele, como que é o nome, meu? É, cada artesanato em MDF. Só que o que acontece? A gente tava voltando, pessoal, e tem uma loja aqui do lado, na nossa cara, a gente não viu. Tipo, subi na ponte, pessoal, a gente tá aqui na rodoviária, a gente estacionou aqui, na frente da rodoviária tem um estacionamento. Aí tem uma ponte, subindo a ponte, no final da ponte, sim, à esquerda, passando o cruzamento... tem uma loja do lado, assim, cara, de MDF. E a gente não viu. A gente tava, né? E a gente andou pra caramba pra poder chegar. Mas tá bom, a gente mostrou pra vocês
que, como que é, tudo, um pouco do centro. Agora a gente tá indo embora, tá bom, pessoal? Espero que vocês tenham gostado das imagens e agora vamos pra casa pra almoçar. A gente não almoçou até agora, hein? Bora! Nossa, minha mãe! Ai, mamãe! Cadê a mamãe? Ai, amor! Minha gotosa! Minha gotosa da mamãe! Derrubei minha bebida na rua, mãe! Meu Deus! Eu derrubei, mãe, a bebida na rua! Cadê minha bebida, mãe? Cadê minha bebida? Cadê a bebida da Laurinha? Eu derrubei o chão! Eu derrubei o chão, bebida, mãe! Cadê a bebida da Laurinha? Cadê a bebida da Laurinha? Então, pessoal, e vamos encerrar esse vídeo com chave de ouro. Por quê? Porque agora a gente vai almoçar. Dessa vez a Anne me surpreendeu, entendeu? Ela falou, amor, senta lá no sofá, senta lá no colchão lá na sala lá, que eu vou inventar um negócio aqui que vai... Olha só, primeiro fala o que é isso, Anne? Panqueca de frango com mussarela, gente. Panqueca? Panqueca de frango com mussarela. Vamos ver. Dá aqui. Um close aqui. Meu Deus, que fome. Gente do céu. Que fome, gente. Eu não sei se é a fome que tá muito ou o cheiro que tá maravilhoso, não sei. Vamos ver. E não vai ter vídeo de receita, tá, gente? A gente só vai mostrar pra vocês o que vamos almoçar. Se vocês querem receita, comentem aí. Anne, receita. Tá? Com próximos vídeos, tá bom, gente? Gente, espero que vocês tenham gostado. Desculpa lá que a bateria acabou, entendeu? E também que a gente ficou perdido lá. E eu espero que vocês tenham gostado, tá bom, gente? Deixa seu joinha. Deixa seu joinha, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Essa semana a gente vai tentar postar vídeo todo dia. Todo dia, gente. Vamos ver se a gente consegue, né? E fique lá, pessoal. Fique com a panqueca. Abre aqui, ó. Fica a panqueca maravilhosa da Anne. Olha só, gente. Olha que panqueca.